Seja bem-vinda, seja bem-vindo ao nosso MacCast da Semana Jurídica de 2024. A gente aqui tem essa mesa que vai fechar o evento que a gente teve hoje à noite da abertura da nossa Semana Jurídica com o Juca Kfouri, Nando Reis e o Rodrigo Monteiro Castro, que são pessoas incríveis e contagiaram o público por esse tema maravilhoso, como o Rodrigo falou. A gente acabou tendo uma noite muito descontraída e fora da caixa do que é uma semana quadrada da Faculdade de Direito, aquela coisa, aquela mesmice que a gente vê daquele pessoal sentado atrás da mesa, fazendo sempre aquela fala, mas totalmente formal, né? E aí foi muito legal, porque vocês colocaram uma leveza e a gente pôde, ao mesmo tempo, ver a paixão que vocês têm pelo futebol, né? Eu quero que vocês façam um fechamento das impressões, tudo que vocês sentiram aqui, e também fale um pouco daquilo que vocês estão sentindo dessa noite. É isso que você falou, professor Felipe. A paixão pelo futebol permite que, num evento, digamos, que tem toda uma Sisudo, formalidade e tudo mais, né, para futuros advogados e promotores, procuradores, juízes, desembargadores, ministros do STF, a gente bota a bola no chão e vira uma conversa de botequim, muito como legal. você viu com o Nando e com o Rodrigo, né? Muito E legal. com a qualidade e a vantagem da gente poder ter entre nós alguém que sabe exatamente o que é fazer um gol no Morumbi. Tá certo? Porque não apenas já fez o gol no Morumbi, como está acostumado a trabalhar para 80 mil pessoas no local de trabalho dele. Bem, eu também acho incrível. Eu estava até desavisado sobre o contexto da nossa conversa. E a relação do tema, né, que tratamos aqui, que acho que o pano de fundo do futebol, nós estamos falando da paixão, que, de certa maneira, é o que, na última análise, qualquer advogado tem que lidar, né, nessa questão tão humana e tão contraditória, né? Então, cabe a vocês, enfim, fazer todas as relações possíveis e quebrar um pouco, né? Porque eu acho que é engraçado. Agora o Juca falou do STF. Sabe um negócio que me incomoda muito no mundo jurídico? O juridiquês. O juridiquês. Assim, Perfeito. eu era tão fã da Rosa Weber porque eu consegui entender. Os únicos votos que eu entendi eram os dela. O resto é de uma coisa, enfim. Não cabe a mim, mas já que você deu a deixa. Mas você falou muito, muito correto. Eu conto a história, geralmente, na formatura, aqueles discursos que você tem que fazer como diretor da Faculdade de Direito. Eu tenho um discurso que eu falo assim: por favor, gente, não virem chatos. Aí todo mundo está se formando, olha para minha cara e fala: cara, eu tinha um estagiário que era brilhante, um cara inteligente, mas ele era chato. Aí ele se sentava para almoçar e ele falava assim: não, porque eu acabei de fazer um agravo, fiz um recurso e fiz não sei o quê, e fiz essa peça. E depois ele sempre terminava com a mesma frase: o estado da arte. Acabei de fazer o estado da arte. E aí eu falei: velho, quando você ficar conversando com o teu cliente assim, duas, três vezes no almoço, e as peças processuais acabarem, você vai falar de quê? Você só sabe falar disso, cara. E por isso que eu fico É pensando, verdade. isso é muito chato. E a gente tem que ter um pouco de cultura geral, de trabalhar a música, de viver o futebol, de viver um pouco a arte, sob pena da gente ser chato. E sob pena da gente ser limitado. Então a ideia por trás, o pano de fundo de toda essa história é abrir um pouco a cabeça das pessoas. E hoje vocês foram mestres nisso, E devo registrar aqui, então, os agradecimentos a você, professor Felipe, diretor da faculdade e à própria faculdade, né? Porque quando estávamos pensando no tema, idealizamos inicialmente algo meio chato, que é falar de SAF, né? Não que isso, eu adoro falar disso. Eu acordo, Você criou. meu É filho um me dá filho. bom dia e eu respondo SAF para ele, né? Mas a questão é, a gente iria para um lado muito técnico e aí o Felipe, nessa nossa pequena viagem, acabamos propondo a ideia de tratar de mercado, futebol e paixão, e sobretudo de como esses elementos eles não são, eles podem ser convergentes, Não né? são excludentes, claro que não, Eles ao não são contrário, né? excludentes. Eu acho que essa conversa com vocês dois Eu te digo, levou a Rodrigo, isto, né? o que mais me encanta na SAF é que eu acho que a SAF exacerba a paixão.
É isso. É. Ela bem aplicada exacerba a paixão. Isso é o que não tem sentido o futebol. É isso. E a gente tem a chance, efetivamente, de manter talentos no país. E ser efetivamente o país do futebol. Isso, né? Exatamente. Que, depois de um tempo, a gente começou a ser aquele país que forma os craques, isso, que vão para fora. Isso. Então, o Rodrigo, quando ele trouxe essa ideia, né, de vamos profissionalizar isso, a ideia tua, de certa forma, Rodrigo, é a ideia de manter os talentos do Brasil, sabe? É começar a valorizar o Brasil como que ele tem que ser. Tem um texto do Rubem Alves sobre isso, né? Da pipoca e o piruá. É manter os talentos do Brasil e porque é engraçado, né? A gente não sabe mais a escalação dos times, né? Dos nossos próprios times, louco, que mudam a cada janela. Sim. Então, sim, isso é uma coisa, por essa razão, única e simples. Não se fixam. Não tem mais aquela identidade. Tem. E a quantidade de implicações que isso traz para a relação com o futebol, né, da paixão. Que, no fim das contas, o que me... quando essa conversa com o Rodrigo, eu sinto que, assim, quando eu me distanciei de São Paulo e perdi o interesse, eu vejo o meu time entrando, né, nessa decadência que vai empobrecendo não só o espetáculo, como, enfim, todas as coisas... Um sonho, um direito meu, uma das coisas mais lindas que eu já experimentei na vida sendo retirado de mim. Então, assim, é ultrajante. E se eu digo isso por mim, eu, obviamente, estendo isso aos milhões de torcedores como eu, e não só São Paulinos, né? Então, é um negócio cruel. Não é um... Futebol não é só entretenimento, sabe? A gente tem essa... É uma questão séria. Sério? Verdade. Transcende qualquer coisa, né? Transcende religião, sim, transcende, sim, família, transcende, sim. Sim, a lógica, né? O ogro se torna um intelectual e um intelectual, como o nosso ogro, presidente Belluso, um ogro quando, exatamente, vai ao microfone. Nossa, e verdade, vai para cima do nosso, isso, de um time, né? Então Eu brinco que eu sou da torcida jovem do Santos, que depois de mim não veio muita gente. Mas é que eu sou santista porque realmente nasci em Santos, meu pai era santista e essa paixão do meu pai pelo futebol. Minha avó passava mal, tinha pressão alta quando o Santos perdia. Meu pai assistiu o Pelé, ele chutava as coisas, falava, não acredito que os caras estão jogando esse futebol. Então, quando o Nando falou da relação, era a hora que eu e meu pai a gente vivia uma coisa única. Era a hora que a gente assistia o futebol. E ele acabou falecendo em 2022, não viu o Santos cair. Eu estava falando com o Juca isso. Porque acho que para ele, eu falei assim... Ele antecipou. Exatamente, eu falei, eu fico muito triste, obviamente, óbvio, com toda essa coisa que aconteceu, todo o caso do meu pai, mas ao mesmo tempo, eu sei que ele ia ficar muito mal vendo o Santos cair para a segunda. Professor Felipe, vou lhe contar um caso pessoalíssimo. Meu pai era promotor de justiça, procurador de justiça, aposentou-se, e dizia o seguinte para os filhos: se vocês puderem, passem sempre longe do fórum. Fujam até de serem chamados como testemunhas, porque eu sei como é feita a justiça no Brasil. Hã? Meu pai morreu em 85, assassinado, num assalto. 2 anos depois, eu respondi meu primeiro processo. E depois desse primeiro processo, vieram sei lá quantos do Ricardo Teixeira, ICBF, Nabia Bichedi e essa gente. Era o único conforto que eu achava quando pensava nele morto, era dizer, pelo menos papai não me viu ser processado. Ele ia enlouquecer. Eu acho que ele morreria ao saber que ele estava... Passar por isso. Um filho sendo processado. É isso. Mas é um pouco daquilo que a gente tem, essa ligação que o Nando falou, que a gente tem com os nossos pais e de novo, o futebol passa por isso. Esse carinho que a gente tem é uma coisa que fica, né? Eu te contar uma coisa curiosa. Minha mãe passou a... racionalmente falou, eu vou começar a me interessar pelo futebol para acompanhar meu marido no estádio. E de uma decisão assim, e ela se tornou uma São Paulina tão fanática, e numa época que não tinha muitas mulheres no estádio.
E tem duas situações. A gente em casa, na hora do almoço, eu ficava ouvindo o programa da Jovem Pan que tinha na hora do almoço, ouvindo aqui, esqueci o nome. Minha mãe ia aos estádios em todos os jogos, ia sozinha. Sozinha? Sozinha. Uma determinada ocasião, um São Paulo e Palmeiras, no Morumbi, ela ficava, né, duas torcidas misturadas na numerada, um palmeirense do lado, ela falou uma babada, deu uma bolsada no palmeirense. Assim, que maravilha. E foi uma coisa que criou uma ia brigar. E uma determinada, só para finalizar, ela pegou uma vez uma ponte aérea e sentou do lado do Pita. Pita, olha, primeiro 10. Pita jogou no Santos. E ela desescreveu campeão paulista pelo São para Paulo. O Pita aquele gol fabuloso que ele fez. Contra o Palmeiras, né? Eu acho que sim. E ela virou, o Pita olhou e falou assim, que boca! Senhora. Que isso! Que legal! Tá, olha isso! Ela contando numa época que, então, é uma coisa maluca. Pois saiba você que em 1956, eu tinha 6 anos de idade, Corinthians ganhava do Palmeiras de 1-0 e no último minuto o Valmir, quarto zagueiro do Corinthians, fez um gol contra, acabou 1-1. Minha mãe era carioca, torcedora do Flamengo, ao se transferir, ao mudar para São Paulo e casar com meu pai, virou São Paulina por causa do Leônidas da Silva. Ah, Leônidas da Silva. Ela era São Paulina, numa família de corintianos, meu pai, meus irmãos, ela era São Paulina. E neste dia, diz ela, ela contava isso, que eu chorava tanto que ela prometeu para mim que se você parar de chorar, mamãe muda para o Corinthians. Olha, mudou. E olha eu isso. Parei de chorar na hora. E passei anos, burro, achando que ela fosse que era de burro. Até um dia que ela... Ela já era bisavó. E tira uma camisa do São Paulo. Eu deixei de ser São Paulo. Ô, Juca, a Olivia nasceu, a primeira filha, que você conhece muito bem, os dois conhecem, e eu não a levava ao estádio. O João nasce, eu comecei a levá-lo com 1, 2 anos. Aí um dia a Cris vira e fala, olha, se ela aparecer aqui com camisa de outro time, nossa, não reclame. É isso. Eu falei, você tem razão. E desde então, os dois vão e viajam comigo. Assim, é uma experiência linda com a menina, a Olivia e o menino João, pelo Brasil e os exteriores do futebol. Eu cometi esse erro com a minha filha, com a Camila. A Camila é corintiana, detesta futebol. Diz que é muito corintiana, mas detesta futebol. E os três moleques que sempre foram ao campo comigo. É isso. Maravilhoso, gente. Obrigado pelo carinho. Obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Tá bom, cara. Eu que agradeço. Obrigado a vocês. Tchau, tchau, gente. Obrigado.